Segura, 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 segura. Alô, café pra baixo, valeu. Alô, Câmbio, aí, Câmbio. Um abraço. Aí, parabéns também. Ai, chega pra cá, chega pra cá, chega pra cá. Aí, alô, não. Embora e me deixou, ô mulher sem coração. Faça o que quiser comigo, me humilhe, me dê castigo. Oi, passa pra cá, meu filho. Eita, tia, chora, levanta. Não pode ultrapassar não, Rogério, velho. Não pode ultrapassar não, viu? Ultrapassar não pode, viu, não. Não pode ultrapassar, cara. Ei, Júnior, você, meu amigo, também é mais bom. Gosto de você, irmão. E é também de coração. Igual a vovó Dizia, um abraço. Vamos lá, valeu, irmão. Ela não gosta de mim, não sei se já esqueceu. Calma de cena, munição, fora de fogo. Resende, cadê a galera de fora de fogo? Suspende, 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 irmão. Cuidado, meu companheiro. Alô, Dilfuan, um abraço. Aí, parabéns também. Tô chegando pra cá, lá de fora também, um grande amigo meu. Ei! E eu quero oferecer essa toada ao meu amigo carpinteiro em Ribeira do Pombal. Chega pra cá, não. Alô, Daú. Quem é uma mulher casada está pensando em morrer. Ela tem o seu marido, não foi feita pra você. Meu amigo, abra o olho, ela é carniceiro, osso duro de roer. Homem que tem sua esposa e não me dá atenção, só vai pra festa sozinha, não